Então, Cris, montada, tá linda, ó. Perfeita. Quer dizer, perfeito só no outro mundo. Tá tudo direitinho, forradinho, bonitinho. Tá bem linda. Só entregar amanhã. Tô só aguardando o pagamento pra me entregar, tá? Que eu tenho outros serviços pra desembargar. Aí eu tenho que estar sempre vendo as agendas. Tá bem linda.